animar. Costeñita soy. Costeñita. Cuando lo quise yo. Sí, señor. Por revancha me enamoró. Y el mar que todito me dio como ola se lo llevó. Preferíamos não ter que falar nunca sobre isso, Marimar. Ele foi embora, Marimar. Seu pai foi embora quando você ia nascer. Mas também a sua mãe não devia ter olhado para um homem rico como ele. Ela não passava de uma pobre camponesa. Então meu pai enganou ela. Meu pai não foi bom com a minha mãe. Bom, mas ela também nunca quis saber mais dele. E o desprezava. Por isso meu pai nunca veio me conhecer. Por isso nunca mais se preocupou comigo. Sim, filha, por isso. Não era um homem bom. Ele desgraçou a minha Guadalupe. Ele a desgraçou. Não diga isso, velho. Porque a Marimar vai ficar com ódio do pai. Eu já tenho ódio. Porque eu achei que ele era bom e ele é muito mau. Meu pai é muito mau. Menina Marimar. Você por aqui, coração? Eu preciso falar com você. A gente já se viu antes. Sim, mas é que antes eu não sabia o que seria agora, menina. Bem, eu sabia, mas não tinha certeza. Mas o que foi que aconteceu? Eu vim te pedir para você agora não ir mais para a fazenda. Eu vou dar um jeito de trazer a comida ou vou pedir ao Tchui para trazer escondido da patroa. Coração, mas Angélica ficou muito boazinha comigo. Não vai, menina. Elas estão preparando uma armadilha. Eu não sei o que é, mas querem te fazer mal. Elas estão fingindo. Eu sei que você gosta muito de mim, coração, mas... eu acho que você está enganada. Não estou enganada não, menina. Acredita em mim. Eu juro por Deus e por todos os santos que eu sei que querem te fazer mal. A você e ao filho que vai ter. Mas lá na fazenda ninguém sabe nada. Sim, sabem. Perfecta escutou quando você me contou. E ela contou para a patroa. Não vai mais para lá. Elas não podem te ver e nem lembrar de você. E quando o Sérgio voltar? Bom, quando ele voltar vai ser diferente, porque é seu marido e vai te defender. Menina, pro seu bem, menina, por ele... por ele, por Deus, eu peço. Faz o que eu falo. Não vai mais pra lá. Tá bem, coração. Eu vou fazer isso. Eu não vou lá, tá? Ah, Deus bendito. Que peso tirou da minha cabeça. Vamos ver se o seu Sérgio de verdade se lembra mesmo de você. Porque agora, mais do que nunca, você vai precisar. Claro que ele se lembra, coração. Você vai ver. Queira Deus, menina. De qualquer maneira, eu vou ver se descubro o endereço dele para que você possa pedir ao Padre Torres para escrever para ele. Tá, coração. Por favor, consegue o endereço, porque eu tô louquinha para dizer ao Sérgio que a gente vai ter um filho. Há dois dias que não vem, senhora. Certamente virá hoje. Eu não vou esperar. É um milagre que no povoado ainda não saibam. Mas isso já está resolvido. Preciso fazê-la desaparecer antes que saibam da gravidez e sintam pena. E o que pode fazer? Vou à choupana dela. Está maluca? Não viu o perigo que representa para nossa tranquilidade essa mulher ter um filho? Se o Sérgio souber, vai voltar correndo e então não poderemos fazer mais nada. Mas só hoje parou de chover. Como vai até a choupana dessa imunda? Perfecta! Sim, senhora. Diga ao Nicanor para selar um cavalo. Mas como pode ir a cavalo? Está tudo molhado, ainda está chuviscando e no seu estado... Quero que selem um cavalo, Perfecta, e quero ir sozinha. Sozinha! Pois não, senhora.
Finalmente chegou o momento de destruir aquela imunda. Você? Se assustou ao me ver? Pra falar a verdade, é. O que que houve? Por que não vai mais à fazenda? Não, é que eu não vou até o Sérgio voltar pra lá. E alguém disse a você que ele volta logo? O meu coração diz. Me diga, Marimar, você gostaria de voltar a morar na fazenda para esperá-lo? Eu morar na fazenda? Se aceitar, poderá ficar com o mesmo quarto em que dormia com o Sérgio. Já mudamos com você. Mesmo não estando lá, continuamos te dando comida. E quantas coisas não te damos, não é? Já sabe. Quando quiser, pode voltar a morar lá. Eu não estou enganada, menina. Acredita em mim. Eu juro por Deus e por todos os santos que eu sei que querem te fazer mal. A você e ao filho que vai ter. Não, eu já disse. Eu não volto mais lá até o Sérgio voltar. E por quê? Eu posso saber? É que... Me dê uma razão. Eu quero te ajudar. Obrigada, mas o Sérgio vai voltar e ele tem que saber que eu estou esperando um filho dele e ele vai voltar logo. Se está esperando um filho, isso é mais um motivo para você ir para nossa casa. Não, obrigada, dona Angélica, mas é que eu quero ficar aqui de verdade. Bom, eu só queria ajudar porque você me dá pena. Está vendo essa pulseira? Tô... Era da mãe do Sérgio. Sérgio queria pra ele. Ele gosta muito dela. E isso é tudo que guarda da mãe dele. Quer como lembrança? Então eu te dou. Mas se pegar dessa lama com os dentes... Esse é o preço que eu peço por ela, Marimar. E eu acho que vale a pena. Além disso, ninguém vai ver você pegando. Anda, Marimar. A pulseira é sua se tirá-la com os dentes da lama. Tire-a. Era da mãe do Sérgio. Sérgio queria pra ele. Ele gosta muito dela. Demonstra que gosta dele. A pulseira é sua, Marimar. Adeus, querida. Ainda vai se lembrar de mim.